Incêndio! Você saiu com as tarefas? Madame Kogawa, concluí a lista de tarefas que me passou. Perfeito! Espero que tenha se familiarizado com sua vassoura no processo. Sim, professor. Ótimo! Continue assim, e um dia você pode conseguir uma vaga no time de quadribol. Se o Black voltar a permitir quadribol um dia. Bom, agora que cumpriu suas tarefas, vamos começar. Glácius. Preste atenção no uso da varinha. Muito bem. Sugiro praticar seu novo feitiço aqui no meu escritório antes de usá-lo lá fora. Glácius! Muito bem! Você aprende rápido! Glácius! Acho que você já deu uma lição nele, mas continue praticando o quanto quiser. Sinestesia é uma ótima ferramenta de aprendizado. Olá, Samantha. Tá aqui para o desafio convocatório? Sim. Eu sou muito boa nisso. Costumava jogar sempre com o meu irmão, até que... Deixa pra lá. Vamos começar? Sim, tudo pronto pra jogar. Então vamos convocar. Akio! Akio! Onde eu tava com a cabeça? Akio! Vou superar isso. Empate? Não, isso não vale. Que tal uma revanche? Bela partida. Mais uma vez? Mas é claro. Esplêndido!
Akio! Vai ter que fazer melhor que isso. Akio! Akio! Revanche. Bela partida. Mais uma vez? Talvez outra hora. Você que sabe. Eu estarei aqui quando quiser. Akio! Glacius! Bom que veio. Olá, Siruna. Recebi sua coruja.
Como você tá? Olá. Conseguiu encontrar o Lord Gok? Sim, agradeço. Tivemos uma boa conversa. Ele mandou lembranças. Que bom. Não vou perguntar mais detalhes sobre a conversa de vocês. E acho que não preciso mais pedir pra você tomar cuidado. Mas eu espero que tome mesmo assim, sejam quais forem seus planos. Eu... É claro. Sua coruja dizia que você precisava da minha ajuda. Isso mesmo. Acho que você é a pessoa certa para fazer um favor para minha amiga Dorothea Sprottle em Alto Hogsfield. Acho que não conheço a senhora Sprottle. Ela é adorável. Seu falecido marido Aidan era amigo do meu pai. Na verdade, eu ficava com Dot e Aidan nos verões em que trabalhava aqui como estudante. Eu a vi algumas vezes desde que o Aidan faleceu, mas o bar anda tão cheio que eu não consegui dar a ela a atenção que queria. Será que poderia ir e ver como ela está? Talvez ela precise de ajuda para coletar os ingredientes da poção Wiggenweld. E, no caminho, você poderia recuperar uma coisa para mim. Uma caixa, cheia de cartas antigas. Por que a senhora Sprottle tem um estoque da poção Wiggenweld? Dot é uma pocionista talentosa. Ela tem abastecido mercadores viajantes com poção Wiggenweld. Algo comum que, infelizmente, acabou se tornando uma necessidade. Com os apoiadores de Rainrock atacando as rotas comerciais. Por que o senhor e a senhora Sprottle estavam com a sua caixa de cartas até agora? É uma das poucas que eu tinha quando era jovem. Dot a encontrou quando estava limpando o armário. Eu não tenho ideia do que está dentro. Coisas espetaculosas, talvez? Os devaneios de uma bruxa adolescente e suas amigas. Se encontrar, fique à vontade para ler um pouco. Sendo sincera, eu imagino que contenha lembranças adoráveis. Vou tentar visitá-la quando eu puder. Significaria muito para mim e para a Dorothea. Aidan estava trazendo a caixa de cartas para mim quando adoeceu. Dot pode te dar uma ideia de onde ele a derrubou. O vilarejo fica ao norte de Hogsmeade. Mande lembranças a Dot por mim. Incêndio. Blast you!
Incendio. Akio. Kokuri. Seu sangue tá nas mãos do Renrock. Um castelo. Devia ser bem imponente no passado. Ah, Alto Hogsfield. Agora, onde está a senhora Sproutle? É uma pena o Bardolfo ter seguido a magia das trevas. Hookwood com certeza tem um dedo no desaparecimento dele. Com licença, disse alguma coisa sobre Bardolfo Beaumont? Sim, acho que ainda não nos conhecemos. Sou a Dorothea Sproutle. Estou preocupada com o Bardolfo, irmão da Clara Beaumont. Ele desapareceu. Dizem que ele foi visto praticando magia das trevas na floresta. Eu mesma o vi perto de umas ruínas com o bando do Hookwood. Acho que ele se meteu em maus lençóis com os cinzais, principalmente se fez promessas que não pode cumprir. Eu até ajudaria a procurar, mas ninguém arrisca encontrar os apoiadores de Renrock. Eles estão por toda a parte. Por que o Bardolfo ia querer se envolver com os cinzais? Ah, ele se desentendeu com os apoiadores de Renrock. Isso o afetou e ele jurou nunca mais se sentir indefeso. Acho que ele procurou os cinzais para aprender seus segredos. Parece que o Victor Hookwood é de alguma forma imune aos apoiadores de Renrock. Acha que o Bardolfo pode só ter fugido? Não. O Bardolfo tomou conta da loja junto com a Clara. Ele não abriria mão disso. Por nada. Ele jurou que voltaria em 2 semanas. Acho que ele foi capturado. Ou coisa pior. Pode deixar, eu vou procurá-lo. Toda ajuda é bem-vinda. Fale com a Clara primeiro. Talvez ela saiba de mais algum detalhe que eu não sei. Ouvi dizer que o Bardolfo foi visto pela última vez vestindo um suéter de lã na floresta. Foi a própria Clara quem tricotou. A Clara está na loja dela, se quiser conversar com ela. É melhor investigar. Suéter de lã? Deve ser o Bardolfo. Protego! Incêndio! Blast! Incêndio! Confringo! Incêndio. Confringo. Incêndio. Blast. Protego. Confringo. Incêndio.
Blackfield! Incêndio. Acho que você já pode aprender a Resto Momento, o feitiço desacelerador. Ele pode paralisar pessoas e objetos no ar. Primeiro conclua algumas tarefas e então venha me procurar. Ah, Alto Hogsfield. Agora, onde está a senhora Sproutle? Apoiadores de Rinrock estão aterrorizando o Alto Hogsfield. Isso não está certo. Não pude deixar de ouvir. A senhora mencionou os apoiadores de Rinrock? Sim. Nunca imaginei que seriam tão letais. A propósito, eu sou Clara Benoit. É um prazer conhecê-la. Rinrock e seus seguidores estão acampando aqui. Não dão a mínima para o vilarejo ou nossas vidas. São cruéis. Meu irmão Bardolfo ousou desafiá-los e acabou indo parar no St. Mungo's. Já não sei mais o que fazer. A senhora disse que os apoiadores de Rinrock montaram um acampamento aqui. Onde exatamente? Ao sul, depois do rio. Fiquei sabendo que tem muitos apoiadores em cada acampamento. Não vou me aproximar. Como seu irmão Bardolfo foi parar no St. Mungo's? O Bardolfo passou o dia todo colhendo ervas e raízes para nós. Quando alguns do bando do Rinrock apareceram e exigiram a colheita, Bardolfo recusou. Na fúria, eles o jogaram contra uma rocha e o roubaram. Ele jurou se vingar quando saiu do St. Mungo's. Temo que esteja lidando com magia de que ele ainda se arrependerá. Por que não vai embora daqui por enquanto? Alto Hogsfield é meu lar. Bardolfo e eu crescemos aqui. Não, vamos aguentar firme. Quando meu irmão voltar, decidiremos o que fazer. Ele foi buscar conselhos do Victor Rookwood. Não gostei da ideia. Mas talvez isso nos ajude no fim. Infelizmente, eu conheço bem os apoiadores de Rinrock. Talvez eu possa fazer alguma coisa. Eu adoraria me livrar deles, mas não quero que você se machuque. Ou coisa pior. Tome cuidado, por favor. Não deveríamos beber com medo. Pelo jeito, a situação está piorando. Fica alerta. Você vai se arrepender de ter vindo. Protego. Incêndio. Incêndio. Alguém acha Protego. Que pode me superar? Aqui. Não vá. Até você morrer. Incêndio. Não. Vai passar por isso. Glacius! Incêndio! Protego! Akio! Você não sabe com quem está lutando! Incêndio!
Não vou parar, sempre se você. Protego! Incêndio! Clap! Um ser humano a merda. Por que ficar em si? Você vai se arrepender. Akio! Clap! Compreendo! Vou te pegar! Protego! Por que eu não? Compreendo! Clap! Incêndio, cumprindo. Bora, sorte. Protego. Não se acostume com isso. Cumprindo. Glácio. Eu tinha razão em não me preocupar com você. Akio. Protego! Não! Glacier! Incêndio! Confringo! Confringo! Alguém acha que pode... Glacier! Confringo! Incêndio! Glacier! Glacier! Protego! Não? Ah, vai passar por isso. Um já foi, agora não vou falar. Incêndio. Com protego. Com fringo. Com fringo. Incêndio. Akio. Menos um ser humano para me preocupar. Incêndio. Glacio. Você não sabe fazer. Protego. Pare. Incêndio. É uma decepção. Confringo. Por que ficar insistindo nisso? Confringo. Incêndio. Flash. Protego. Pura sorte. Confringo. Glacio. Incêndio. Não vai se safar dessa. Protego. Por que ela tá feita? Glacio. Aumentar a sua morte. Confringo. Que bom ver. Que bom. Glacio. Incêndio. Mato você. Não. Akio. Incêndio. Glacio. Cortego. Confringo. Não. Confringo. Akio. Incêndio.
Glacius! Glacius! Agora, hein? Incêndio. Com protego. Alguém acha que pode me superar? Vai passar por isso. Bate. Incêndio. Bate. Protego! Com fringo! Não vou parar! Pare! Glacius! Não! Ah, vai pagar por isso! Não vou parar até você! Protego! Glacius! Esse acampamento já. A Madame Bumon vai ficar feliz em saber. Blast! Incêndio! Com protego! Com fringo! Akio! Tarde demais para descobrir os erros dos seus atos. Akio! Incêndio! Alto Hogsfield. Agora, onde está a senhora Sprout? Ah, sinto falta do movimento do comércio. Os clientes estão com medo de sair, coitados. Olá, Madame Beaumont. Boas notícias. Consegui acabar com os acampamentos do Renrock. Você acabou com eles? Como? Foi complicado e eles resistiram bastante, mas eu dei um jeito. Quando meu irmão voltar, ele vai adorar saber dessa notícia. Você salvou nosso vilarejo, jovem colega, e isso não será esquecido. Temo pelos outros vilarejos. De verdade, Renrock e seu bando não são como os outros duendes. Eu agradeço, mas tenho que ir. Agradeço imensamente. Revelio!